давай. Como é que é? Filmar só que vem. Só que vem, peraí, tô filmando. Da pai toca absurdo. Que eu te falei.
rápida para o intervalo e para o lugar chamar perto. Até parece que isso quer que há uma coisa. Isto é para nos enganar, pois vão outra vez sair. Exato. Depois temos isso que irmos sair. Não, então agora vamos levar para a campanha outra vez. Olha, se for. Exato. É pá, não me importava, deixa que a gente chegasse. Chato pelo sentinel. Chato pelo sentinel. Não, temos cuidado. Podíamos chegar muito lá embaixo. Não, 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 não. Thank you.